homens, um médico e um escritor seu amigo, foram sequestrados aqui na estrada de Sintra. O rapto terá sido executado por 4 indivíduos mascarados e desconhece-se, por enquanto, a finalidade do crime. A notícia e respectivos desenvolvimentos está a ser publicada sob a forma de uma série de cartas anónimas no Jornal Diário de Notícias de Lisboa. No entanto, há suspeitas de que possa não se tratar de uma investigação jornalística, mas sim de uma ficção literária da responsabilidade dos senhores Essa de Queiroz e Ramalho Ortigão. A confirmar será a estreia literária para Essa e nem mais nem menos do que o primeiro romance policial português. Aguardamos desenvolvimentos.